Projeto de lei número 4559/2016, senhor presidente, dispõe sobre o reajuste anual das bolsas concedidas pelos órgãos federais de apoio e fomento à pós-graduação e pesquisa, um segmento que deve ter o nosso incentivo, sobretudo em períodos de crise, porque é um espaço da sociedade que investe no conhecimento e pode trazer dias melhores para o nosso país. A gente tem uma carência muito grande em estender a mão àqueles que se dedicam, se esforçam. E tem gente que acha que estudar não tem esforço, né? Tem gente que acha que bolsa para fazer pesquisa é algo que não exige uma disciplina, uma dedicação. A gente tem uma visão equivocada e, por isso, eu coloco aqui uma enorme expectativa na aprovação desse projeto, de autoria do deputado Lobo Neto. Eu peço para ir direto ao voto, senhor presidente. A iniciativa é meritória, como bem afirma seu autor, abre aspas, o gasto público na formação de recursos humanos de alto nível é um investimento estratégico da mais alta relevância para o desenvolvimento econômico do país. Na moderna sociedade do conhecimento, é imprescindível a existência de profissionais qualificados para a ciência e a tecnologia, fecha aspas. Um dos principais instrumentos de política pública voltada para essa finalidade é a concessão de bolsas de estudos. É preciso, porém, que aos estudantes, continua o autor, abre aspas, sejam asseguradas as necessárias condições de vida acadêmica e pessoal. É nesse sentido que se entende a concessão de bolsas de estudos, atividade em que se destacam no nível federal a CAPES e o CNPq. Para que essas bolsas cumpram sua efetiva finalidade, contudo, é preciso que seus valores reais sejam preservados ao longo do tempo. Fecha aspas. Esse é o objetivo do projeto de lei em exame, cujo mérito já foi reconhecido pela Comissão de Ciência, Tecnologia, Comunicação e Informática. No âmbito educacional, de competência da presente comissão, também não resta dúvida que merece aprovação. Profissionais em busca de elevada qualificação, como os estudantes de mestrado e doutorado, ou responsáveis pela condução de projetos de pesquisa ou intercâmbio acadêmico e científico, como os beneficiários das bolsas de pesquisa ou de professores visitantes, não podem ver suas condições de estudo e trabalho continuamente depreciadas pela desvalorização real das bolsas, especialmente considerando que os valores dessas bolsas não são excepcionais. Para o mestrado, por exemplo, R$ 1.500. Para o doutorado, R$ 2.200. Desde abril de 2013. Com relação às emendas aprovadas, eu quero só fazer um adendo aqui muito rapidamente. O auxílio moradia que cada juiz recebe no nosso país é praticamente o dobro de uma bolsa para doutorado, tendo onde morar. Que auxílio moradia, na minha avaliação, deve existir para quem não tem onde morar. Quem tem uma propriedade no seu nome, por uma razão lógica, não pode. Promotores também. Só fazer uma comparação. O auxílio moradia, presidente Caio Inácio, custa o dobro do valor da bolsa de doutorado. Dando sequência, já encaminhando para o final, com relação às emendas aprovadas pela Comissão de Ciência e Tecnologia, cabe reconhecer sua pertinência. Explicitar que o reajuste se refere às bolsas concedidas no país é recomendável. As bolsas no exterior obedecem a outros critérios de definição, associados às cestas de moeda estrangeiras com que são concedidas. A disposição que determina o primeiro reajuste de acordo com o INPC, acumulado desde abril de 2013, embora tenha a louvável intenção de promover uma efetiva atualização monetária dos valores das bolsas, pode implicar impacto excessivo nos recursos disponíveis para essa política. Corre-se o risco de que a elevação abrupta nos valores tenha como consequência a redução no número de beneficiários. Nesse sentido, é prudente a emenda aprovada, supressiva, aprovada na Comissão de Ciência e Tecnologia. Tendo em vista o exposto, voto pela aprovação do projeto de lei número 4.559/2016 e das emendas oferecidas pela Comissão de Ciência, Tecnologia, Informática e Comunicação.